cara buzinando, uma igual a nossa. Hein? Você viu? Na frente. We're going to this city called Sopó. It's a resort, it's a destination place. My friend owns a rock. You're gonna see, you see this big rock. It's a climbing rock. So we're just gonna go visit him in this town. It's, you know, 100 miles outside Sao Paulo. And this is the way, the road to it. Da terra de São Paulo, como é rica e próspera, a paz, né? Terra nobre, muito cara. So we finally got to Socorro. Continue on Strada Municipal Valpedra Bella Vista for 5 kilometers. Assim não, essa daí não. Mas eu seguro. Ah, eu seguro. Então pronto. Rosa, tá vendo o papai, tá vendo a mamãe. Eu sou o tio Dani. Qual cabrito? Esse carro aí. Qual cabrito de óculos escuro? Ah, gostou? Não ficou legal? Bem maneiro, cara. Ficou muito maneiro.
E é um Gucci aquele óculos ainda, tá? Olha. É um Gucci ainda. É putão, hein? Óculos Gucci. Não é pra qualquer um. A cliente deixou aí. Aí falou, bom, a cliente vai vir buscar um óculos Gucci, né? Uhum. Com certeza. Aí passou um tempo, passou. A cliente não veio, eu falei, daqui que eu vou dar um. Vou dar um destino.